Sim, mas aos gatos é a maior alergia. É? É a maior alergia. É aos gatos fazer ao pó. Isto é o amor aos animais, é isto. A pessoa sacrifica. Já tem uma longa vida, caralho. Tem uma terreno enorme já. Seja alvorada de gatos. Espero que encontrarmos que não morreram, espero. Por acaso espero que vão encontrar a Maggie, o Oscar, a Vitinha, o Spock, a Estrelinha, a Lady. És a minha cara! És melhor! Estás mais bem instalada aqui, pelo menos.